Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo da Loud. Eu sou o Coringa e tô aqui hoje com a Vulcana. It's me. Tô aqui com a Mi. Hello. Tô aqui com a Babi. Pega o Berrain. Tô aqui com o Bob. E com o Jess. Joy. Galera, o vídeo de hoje é totalmente diferente. Hoje eu posso falar com toda firmeza que é totalmente diferente. Sejam bem-vindos ao futebol de sabão da Loud. É graças aos likes que vocês ficam deixando aí, hoje a gente vai bater aquele futebol insano. E vamos dividir hoje em três duplas. E é isso, três duplas de dois. Bora, dedanhazinha? Bora, bora. A dedanha! 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 0, 1. Primeiro. A dedanha! 7, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Carolina. Ai, gente. Foi muito bom. Dona Bobi, a Bobi tá lá do outro lado. 4, 5, 6, 7, 8, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, a dedanha, 4, 0, 1, 2, 3, 4, eu e Mob, Jesse e Mi. Então é isso, já estoura o botão de like aí, bora pro vídeo, vamos. As duas duplas, serão três gols, quem fizer os três gols primeiros ganha, bom jogo. Ó, quero, nossa, sem, relaxa, não quero agressividade, por favor, beleza. Quero um jogo limpo, tá ok? Bom jogo aí, senhora Bárbara, passa. Pá, quero bola. Você quer bola? Quero. Mas quer o quê? Trampo? Seu. Quer jogar, fazer um gol pra lá ou jogar um gol pra cá? Pra lá. Então vai pra lá, vocês. Ok, tchau. Só pra gente jogar. Era só pra não andar mesmo. Tem chute na cara, hein? Chute um, dois, três, tá valendo! Calma aí! Não acho não! Eu nem chutei a bola! Ai, cara! Manda! Não! Oxe, não, Bob, tá no carro! Vai, vai! Vai, eu vou gol! Vai, faz o gol! Ai, cara! Cadê a gol? Ai, tá contundido. Difícil, hein? Peraí, segura a bola, segura a bola, descansar, velho. Ai, foi. Consegui levantar. Vai fazer gol. Acabou, ganhamos. Que isso, cara? Que isso? Tá bom, voltando. De novo. Vai, volta. Aqui, aqui. Calma, calma. Chuta. Chuta, Bob. Sai, Babi. Aqui, Babi. Aqui, Babi. Aqui. Babi, estamos só homem. Então já tá mistério. Opa, vai, cara.
Cadê o Babi? Ei, tá aí, voltou! Que isso? Tira a mão, Zé Goleira, voltou! Vai, Babi! Ai, meu Deus do céu! Paz, eu amo. Quer pular mais um meus pais, aí, chefe? Eu amo vocês aí, mano. Filma o time campeão. Eu saí com um dedo fraturado aqui, velho. Rapaziada, ó. Eu e a Mia aqui, ó. Chegou pra amassar esse time aqui, mano. Não vai dar nem conta. Vocês são prontos? Tamo então. Pera aí, cara. Porque a bola é sua? É porque nós acabamos de chegar no clube. Par. Ganhei. Que? Bola é que? Tirei um. Você colocou zero, tirei um. Replay aí, editor. Vai, vai! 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 Pera aí! Chama a ambulância que deu um problema! Mas não tem falta aqui, não! Você já tem atendimento médico? Aí eu chego, o menino tá rindo no chão! Ah! Lá dentro, time! Ele tá fazendo tudo, eu tô fazendo tudo! Vai! Top demais essa brincadeira, ainda bem que eu perdi. Eu tô torcendo pra gente perder. Ai. Eu não posso de perder nada. A gente só perdeu porque todas as duplas tem que jogar com todas as duplas. Verdade. Agora eles jogam contra o Babi e o Mob. Ó, a gente tava dando aquela descansada ali na piscina, entendeu? A água tá acabando, tá, Mob? Sim, mas agora a gente tá... O gigante acordou. O gigante... Não, a gente já tá acordado, eu fiz... Esquece! Agora é só golaço e só... E, ó, preparados, né? Que aqui... Se... Mano, eu acho que vai... Todo respeito. 3-0. 3-0 em vocês, tá? Pronto! Bora! Né, aqui não passa nada, não, Jess. Aqui é só um campeão, eu tô tudo que tá sozinho. É o que me lembra, né? Eu tô tudo que tá caindo sozinho aí. Na moral, que isso, meu? Tá caindo. Pode ir, sai, sai! Ô, Babi, como é que você é, seu povo? Nossa, quase que foi golaço! Quase que foi gol, hein? Babidinha, rolou a vazinha. Quase que foi golaço, quase. Babi? Ai, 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 Gilson, calma aí. Vai, meu irmão. Vai, mãe. Eu só quero levantar. Pô, Babi. Esse. Obrigada, Rob. Vai, já. Aqui, ó, não! Foi pra tu, vocês que estão acreditando em mim no Mob, pula, Mob! Vai! Próximo vídeo aqui, já vem com o nosso cinturão aí. Aqui é nosso, entendeu? Acabou, aqui é nosso.
Galera, então esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. A gente aqui, invicto, campeão, um gol prometeu, só. Prometeu, um gol só no campeonato inteiro. Mano, vapo no último time aí. Mas, eu e o Jess, a gente deixou, só queria falar isso. Não, a Mi tava com o cara só se jogando. Eu e o Mano, deixa eu levantar! A Milena, deixa eu levantar toda hora. Não dava pra me levantar, mas aí eu fui lá. A única pessoa que me ajudou foi o Mob, nem o Jess, cara do meu time. Eu ajudei uma vez. O Jess só tava sequer fazer gol, mano. Tá querendo saber, mano. Nosso time era mais estratégico de todos, deu pra ver aí. Então, como a gente tinha mais habilidade que mas foi terceiro. Como a gente tava apanhando muito, a gente preferiu perder do que continuar apanhando. A gente foi campeão dos perdedores. Mas olha só, não se esquece de deixar o like aí, mano. Se inscreve no canal. Comenta se inscrever aqui no canal se vocês querem parte 2. Confesso que se tiver parte 2, vamos continuar invicto. Tem que trazer o cinturão. Grandão, verdade. O cinturão aqui, mano, dos invictos, meu parceiro. Porque a gente mandou muito. Então deixa o like, tamo junto, é nóis. E até o próximo vídeo. Valeu!